As namoradas do papai. É o fim da nona e as bases estão tomadas. E adivinhem quem está rebatendo pelos órfãos? Vejam só, a grande campeã, a rainha, a maioral do beisebol, a senhorita Amanda... Amanda Limão! Que é? Eu vou matar você! Eu já disse pra não jogar bola com esse vestido! Ah, deixa disso, eu não vou rasgar ele! Tá na hora da entrevista, larga esse bastão e venha! Tá bom, só me deixe despedaçar essa bola, certo? Tá legal, você tem 10 segundos. Ou o jogo vai ter que ser interrompido por derramamento de sangue. Anda logo, Frank, tenho que ir a Staten Island. Staten Island? E o acampamento? Vai perder o ônibus. Ah, nenhum nem outro, é rapidinho. Eles não estão tentando colocar você nos Batkins, estão? E se tiverem? Você já viu essa gente? Eles colecionam crianças, pegam qualquer uma. Até refugos como você. Cala a boca, Frank. Pelo menos eu tenho uma entrevista. E Amanda Batkins começa a sua história. Ei, vamos jogar ou não vamos? É, joga bola. Vai, vai. Vai, Amanda, vai. Joga. Vai. Vai. Centro Infantil de East Side. Vamos, vamos, suba. Ah, foi uma boa de tanto. Veja se querem um menino, sabe? Eu e ela, 2 por 1. E o que eu sou? Eu estou à venda? Arrume a sua vida. State Island, por favor. Vocês estão fora! Ganhamos! A Amanda não chegou à base! Você!